E meu grande amigo Adriano de Manaus. Olha a cara de sono. Acordei agora, meu amigo. Na rede aqui. Tudo beleza, né? Queria mandar um grande abraço a você, Adriano, para Adamor, a galera massa aí de Manaus, grandes amigos. Vocês são 10, vocês são gruvadores. Tamo junto, é só alegria, viu, Adriano? Grande baterista de Manaus ao mundo todo. Queria mandar aquele grande abraço para Adriano Batera, 30 anos de estrada. Grande abraço, Adriano. Bom dia, meu grande batera Adriano de Manaus. E aí, rapaz, como é que tá as coisas, meu amigo? Tá tudo beleza? Saudações.